Neto sempre teve o hábito de adquirir produtos pela internet, mas há 4 anos atrás foi vítima de uma compra mal sucedida. Comprei na internet um celular e fiz toda a compra certinho, passei o valor no cartão de crédito e tudo mais. Com 17 dias, mais ou menos, chegou a encomenda na minha casa. Mas eu não era a encomenda que eu esperava. O que chegou na minha casa? Chegou um pedaço de pedra. A partir de então, o analista de sistema passou a tomar alguns cuidados na hora de fazer transações virtuais. Uma dica boa para quem vai comprar na internet é sempre ver a procedência do site. Existe um site chamado Reclame Aqui. Esse site eu acho que é a pedra fundamental para quem vai comprar na internet. Vê se aquele site que você está pretendendo comprar o produto tem procedência. De acordo com a Delegacia de Repressão a Crimes de Alta Tecnologia, por mês em Teresina são registrados, em média, 20 ocorrências, envolvendo principalmente fraudes bancárias e estelionato pela internet. Quem for vítima de estelionato, fraude pela internet, né, onde houve o quê? A subtração de valores de sua conta corrente por meio eletrônico, procurar a delegacia que fica aqui na Praça Saraiva, no mesmo prédio da Delegacia Geral, e trazer a documentação atinente ao caso, digamos, comprovante de pagamento, de transferência. Se for pela internet, rede social, trazer os prints da página, entendeu? Que é importante para a gente materializar os fatos. E aqui nós realizaremos a investigação, né, atinente ao caso, e encaminharemos o procedimento para a justiça.